Segura ele, Rambo. Olha aí, galera. Galo Rambo na pegada. Viu? Mais um. Hoje é dia 9. Olha aí, viu? Galo Rambo na pegada. Hoje é 9/8/2020. Olha aí, pessoal. Mais uma do Galo Rambo, viu? Vai para todos do grupo. Aves de luxo. Olha aí. Certo? Hoje, dia dos pais, hein? Olha aí o galinho. Esse é o velho Rambo. Olha aí, pessoal. Aí, Ítalo. Parceiro Ítalo, olha ele aí. Mais uma, viu? Mais uma do Galo Rambo. Aí, galera. É isso aí. Tenham um bom dia a todos.